Agora, para tudo, Jorge vai levantar, vai lá pegar. Vai lá pegar. Pegar o quê? Faz questão. Não, surpresa, surpresa. Vamos lá. A dica do chefe de hoje, gente, é uma combinação deliciosa. Imagina um bolo recheado com chocolate, com casquinha crocante de biscoito. Gente, bolo, hein? Para tudo, hein? Para tudo. Na verdade, esse bolo... O que é esse bolo? Conta pro pessoal o que é esse bolo. Esse bolo é um cookie gigante, mas eu não vou esperar rodar a reportagem, não. Você vai ter que fazer as honras da casa. Tudo bem, vou fazer o seguinte. Antes... Eu vou partir o cookie do Danilo, que isso aqui, eu acho que eu também vou comer um pedacinho agora, porque tá muito irresistível. Não dá. Eu que sou apaixonada por... Um cookie gigante esse, cookie gigante. Um bolo de cookie, na verdade, né? Tô partindo aqui, ó. Sou meio desastrada, mas... Que delícia, gente. Olha só, gente. Totalmente desastrada, na verdade. Mas mostra aqui, Cezinha. Olha só como é que tá aqui dentro. Desse cookie gigante. Fecha nele. É bem molhadinho. Vamos fazer o seguinte. Enquanto você come, vamos ver a reportagem. Aprende aí essa receita, Mara. Aqui na cozinha do Danilo Guerini, ele que já é um conhecido nosso aqui da Dica do Chefe, um querido, inclusive, gente, ele recebeu a gente hoje na casa dele com um pãozinho quentinho que acabou de sair do forno, né, Danilo? Isso mesmo, Vanessa. Pois é, mas hoje a gente não vai aprender a fazer pão, a receita de bolo, até porque o Danilo é um confeiteiro de mão cheia. O que a gente vai fazer hoje, Danilo? Vanessa, hoje a gente vai aprender a fazer um bolo cookie, novidade no Bem Bolado Bolos. Como é que é? É tipo um cookie mesmo? Sim, parecido com cookie, porém é bolo. Entendi, então vamos lá, vamos aprender? Primeiro os ingredientes. Você vai precisar de 2 xícaras e meia de farinha de trigo, 2 xícaras e meia de açúcar mascavo, 240 gramas de manteiga, 200 gramas de gotas de chocolate, 500 gramas de chocolate meio amargo derretido e 2 ovos. Agora vamos ao preparo da massa. Misture a manteiga e o açúcar. Pode ser na batedeira ou na mão mesmo. Depois acrescente os ovos e, em seguida, a farinha de trigo aos poucos. Por último, coloque as gotas de chocolate e mexa só mesmo para misturar. Agora unte uma forma com fundo removível e despeje metade da massa. Ajeite ela na forma e por cima vem o chocolate meio amargo derretido. Agora termine de despejar o restante da massa. Leve ao forno a 180 graus e deixe assar de 30 a 35 minutos. Bolo pronto, acabou de sair do forno, acho que eu nem preciso falar muita coisa, né, gente? Olha isso daqui, só de olhar eu já tô com água na boca. Então vamos pra melhor parte, Danilo? Vamos experimentar? Com certeza, a melhor parte é agora. Então vamos lá. Gente, ele fica fofinho por dentro, cremoso. Isso é o chocolate meio amargo? Isso. O chocolate dá essa textura mesmo. Fica crocante por fora, casquinha, e por dentro ele fica bem molhadinho. Então ele fica bem parecido com um cookie mesmo. Sim, é um bolo de cookie. Gente, maravilhoso. Fica a dica pra você aí de casa que quiser aprender. Depois entra lá também no Tribuna Online que a receita vai ficar disponível. Vai um pedacinho aí? Olha só, antes dos comentários maliciosos do meu amigo Jorge Bicho, que ele já está planejando, que eu já sei, sabe, gente? Já sei. Eu vou mandar um beijo muito, muito, muito especial para o Danilo, porque, olha bem, vocês acreditam que ele levou na minha casa essa delícia às 6h30 da manhã? Olha só, às 6h30 da manhã ele chegou com esse bolo cookies gigante lá, fresquinho, para trazer para mim... Ok, mas eu, como uma boa colega de trabalho, vou dividir com todos os meus colegas. Isabela, a primeira vez que eu vejo a Ingrid comendo, ela não vai congelar
E ela comeu um pedaço aqui. Entra aqui, Isabela, que vai apresentar o homem. Eu pedi um pedaço. Eu vi eles comendo com a mão suja. Eu falei, eu entrei fazer o rolo. Eu falei, ai, me dá um pedacinho. Gente, maravilhoso. Quem que resiste? Não, maravilhoso. Não é, gente. E assim, é uma casquinha crocante mesmo. Isso. E dentro, o chocolate meio derretido, né? É uma... Gente, é maravilhoso. Vale a pena engordar por esse, é por esse cookie. Uma delícia, maravilhoso. Muito bom, perfeito. Aprovadíssimo. E o Danilo, um fofo, né? Fala sério, quanto carinho pela gente, né? Ele que faz os bolos, quando a gente faz aniversário, ele traz Sim, os bolos. Quer dizer, o Danilo é muito fofo. E para conhecer melhor as maravilhas que o Danilo produz, vai lá no Instagram dele. Ele faz muita coisa linda, gostosa e caprichada. Os bolos de festa, como eu falei, são demais. O Instagram é o Bem Bolado, Bolos VV, tudo juntinho. E se você também manda bem na cozinha, quer participar da nossa Dica do Chef, liga pra gente, 3331-9062. Daqui a pouquinho a receita vai de hoje, vai para o nosso site. Então, não perde não, porque esse daqui a pouquinho vai sumir. O Ingrid não vai ter nem um pedacinho para colocar no congelador. Ó, hoje ela não leva nada. Na verdade, eu vou comer. Pessoal da redação pode comer tudo. Que gracinha. Aqui, não pode não, né, Danilo? Vamos barrar a Ingrid na saída e ficar com a torta, gente. Muito bom, Danilo. Não, dessa vez eu não vou congelar, porque eu vou entrar na minha dieta só na segunda-feira, tá bom? Vou comer tudo, então.